É tipo desrespeito com outro estudante. Empurrar, implicar com outro estudante só porque é diferente. Bullying é quando alguma pessoa sofre algum tipo de brincadeira que ela não gosta, algum tipo de preconceito. Bullying é quando uma pessoa sofre, assim, por ter uma característica diferente e ser considerada inferior pelos colegas. O projeto de lei da Câmara define o bullying como todo ato repetitivo de violência física ou psicológica, praticado com o objetivo de intimidar ou agredir um indivíduo. Por exemplo, quando um aluno gordo chega na sala de aula, senta na cadeira e todos os colegas levantam e sentam de novo, como se ele fosse pesado demais, esse é um exemplo muito, muito clássico de uma violência simbólica. Muitas vezes, para um observador externo, a pessoa pode nomear de brincadeira. Não, mas isso não era uma violência, isso foi uma brincadeira. Foi uma brincadeira extremamente violenta, que é uma brincadeira que transmite ao sujeito violentado a seguinte mensagem: você não tem o direito de existir como você é. E eu vou fazer de tudo que tiver ao meu alcance para te humilhar e te destruir psicologicamente. A prática do bullying é mais comum nas escolas. O Programa Nacional de Combate ao Bullying prevê a capacitação da equipe pedagógica, assim como a orientação dos familiares e a oferta de assistência psicológica, social e jurídica aos envolvidos. A escola chega ao Brasil em 1532 e junto com ela chega a palmatória. Então, o que a gente percebe é que a violência, ela está na escola, esteve na escola durante muito tempo. O que vem se modificando é que os alunos, cada vez mais, eles aparecem como perpetradores da violência também, e principalmente. O projeto de lei atende àquilo que os especialistas consideram a forma mais eficaz de combate ao bullying, a intervenção no espaço escolar. Definitivamente, você conseguir tratar o conflito, né? Porque o conflito ele é positivo, não necessariamente o conflito é ruim. Né? É algo que tem que ser desconstruído, é importante que tenha conflito. O conflito ele não existe nas sociedades em que o autoritarismo impera, digamos assim. Né? Então, onde tem opiniões diversas, e sempre tem, né, nas relações humanas, a gente tem o conflito. Quando você percebe o conflito, você transforma. Transforma para o bem coletivo. A mediação traz o diálogo para dentro da escola, né, democratiza a informação, melhora a comunicação entre todos. A proposta lembra ainda a importância de combater o cyberbullying, violência que acontece por meio da internet. O mais forte, o mais comum agora são as fotos e os vídeos. Então o que acontece? Com o celular ficou muito fácil. Então quando acontece uma situação de intimidação no colégio, então eu quero fazer alguma coisa para desagradar aquela pessoa, eu posso tirar uma foto naquele momento e naquele mesmo momento botar aquela foto na internet, numa rede social. E não deixa de ser uma agressão, né? Que deixa marcas profundas na formação das pessoas. Por isso que a Casa aprovou com tranquilidade que tem que haver um processo de reeducação para que o bullying não continue acontecendo. O projeto de lei de combate ao bullying ainda precisa passar pela Câmara antes de seguir para a sanção presidencial.